time vai bater ponto, o time dos homens ou o time das mulheres? Vamos lá, quero ver quem vai entrar com quem. Pronto, hein? Faz tempo que não ganha no programa. Vamos ver se as mulheres hoje ganham nosso programa. Vamos começar com a Nilza. Cadê a Nilza? Começando com você. Deixa eu ver. Tira esse pano daqui. Mulher bonita, a gente tem que ver. O que, que é isso? Olha lá. Que é isso, minha gente? Leandro, lava a Nilza pra banheira. Vai lá, Leandro, vai lá. O Leandro segura e a Nilza peca. Eu não sei por que esconde, se tá lá. Pra que põe o biquíni se vai esconder? Vai lá, atenção, hein? A Nilza. Depois a Luísa Biel vai entrar com o Fernando do Só Pra Contrariar. Vai lá, Liminha, vai lá. O que tá acontecendo com... Aí, pronto, vai lá. A bela Nilza. Vai lá, Nilza, atenção, hein? Olha o tamanho do biquíni dela. É um minuto, hein? Atenção. Um minuto. Tá valendo! Vai, relógio, hein? Vai lá, um minuto. Vai lá, Nilza, vai lá. Já pegou dois, já de uma vez. O quê? Dois de uma vez, é bom. Vai. Três sabonetes já. As piranhas assassinas vivas hoje no nosso programa. Ao vivo. Quatro. Vai, Nilza. Leandro não tá conseguindo segurar a Nilza. Já pegou quatro. Quatro sabonetes, tá bom? Pode pegar mais. Vai lá, Leandro. Quatro, tá bom, mas pega mais. Tem tempo ainda. Olha lá. 20 segundos. Olha o relógio. Cinco sabonetes. Vai lá. Olha o relógio, olha o tempo. Faltam 11 segundos. 10. Tá terminando. 6. A Nilza é demais. Ela é nota 10. A Nilza é 10. Tempo esgotado. 6 sabonetes, tá muito bom. O que é? O helicóptero voltou? O helicóptero misterioso voltou? Cadê o helicóptero misterioso? Onde é que ele tá? Tava sobrevoando. Olha lá. Olha lá o helicóptero misterioso. A gente não sabe se é homem, se é mulher. A gente não sabe. O que é? Tá jogando o que lá do helicóptero? Olha lá. É uma pessoa que já falou com a produção, mas não. Mas disse que quer falar comigo. Quer falar comigo? Então a gente vai esperar. Faz o seguinte, vem na semana que vem. Se vier semana que vem, nós vamos deixar a pessoa falar no palco. Mas tem que falar antes com a produção. Vamos lá. Fernando Luiz Ambiel, atenção. O Alexandre vai entrar de roupa e tudo na banheira? Cuidado, Alexandre. Olha o que eles te colocam na água. Vai lá, atenção, Fernando. Só pra contrariar. Vai lá. Luiz Ambiel. Se prepara, um minuto. Tá valendo, um minuto. Vai lá. Segura, Luiz Ambiel, segura. Meu benzinho, você vai gostar. É tão bonito, é bom demais. Não tem como. Já pegou um, Fernando? Não, esse escapou, Fernando. Esse não valeu. Faltam 37 segundos. Segura, Luiz Ambiel. Dois sabonetes. Primeiro faz quem prova se amarrar. A Nilza pegou seis. Vamos ver se o Fernando pega. Pegou três, já três. Quatro. Mais dois empata. Por enquanto as mulheres estão ganhando. Cinco, seis. Empatou. Mais um ponto para os homens. Só mais um ponto para os homens. Por enquanto tá empatado. Seis sabonetes para cada um. Mais um só, Fernando. Vai terminar. Olha o relógio, olha o tempo. Tempo esgotado. Empatou. Ponto para os homens e ponto para as mulheres. Agora a Paula vai entrar na banheira junto com o Marcos. Agora vamos fazer o seguinte, você segura, ela pega, tá? Tá bom? Atenção, hein? Você segura. Vai, pode entrar na água. Atenção, é um minuto. Você pega o sabonete, tá, Paula? Atenção, tá valendo! Vai, tá valendo! Tá pegando um. Ela é boa. Ela é ágil. Ela é rápida.
Já pegou um, já pegou um. Pega a bola, pegou dois, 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 dois. A primeira competição empatou. Um. Pegou dois sabonetes já. Vamos ver se a Paula. Essa Paula dá um gol aí no. No Marcos. Aqui amor, aqui aqui amor, aqui vai lá, pegou três, três. Tá indo bem a Paula. Tá indo bem a Paula. Vai lá, Paula, vai lá, Paula. Três sabonetes, três sabonetes. Depois nós vamos ver a Andréia. A nossa bailarina Andréia entrando com o Fernando. Vai lá. Ele segura e ela pega os sabonetes. Vai lá, Paula, três sabonetes ainda é pouco. Podia pegar mais. Podia pegar mais, Paula. Faltam 3 segundos, vai terminar. Vai terminar o tempo. Não, só 3. Foi pouco, Paula, foi pouco. Agora, a Andréia, nossa bailarina, vai lutar pelo time feminino, juntamente com o Fernando. Fernando, você pega os sabonetes, hein, Fernando? Você pega os sabonetes e ela segura, tá? Você segura. Vai lá, atenção. Tá valendo, 1 minuto. Vai lá, Fernando. Se você pegar 4, conta pros homens. Já pegou um. Já pegou um sabonete. Olha, 3 empata, 3 sabonetes e empata de novo. Se pegar menos de 3, o ponto é para as mulheres. André segura bem. 2, 2, 2. 2 sabonetes já. Agora segura, Andréia. Mais um empata. Mais, opa, não valeu. Esse não valeu. Mais um sabonete empata. 3, já empatou. Mais um, o ponto é para os homens. Mais um, o ponto é para os homens. Vai lá, acertando. Mais aí. Mas vamos ver quantos ele vai pegar. Pegou 4 até agora, 4. Quisiera ser um beijo para tocar mi nariz. Ela segura bem. Ela segura bem. Atenção. Tempo esgotado. Ponto para os homens. Ponto. Agora a Luísa vai entrar com o Marcos. Vai lá, Luísa. Quem? Essa é boa, não, já é. Não, os homens marcaram ponto agora. Não, 2 para as mulheres, 1 para os homens. Agora vocês dois. Ele vai pegar o sabonete. Se ele pegar 5, ponto dos homens. Se pegar menos de 5, segura ele. Vai lá, atenção, 1 minuto, tá valendo. Vai lá. Vai, Marcos. Pegou. Não pode, Luísa, não pode machucar, hein, Luísa? Não pode machucar. Vai lá. 2 sabonetes já. Não pode pegar no pescoço, Luísa Miel. Não pode pegar no pescoço. 30 segundos. Vai lá, vamos ver se ele pega 5. Se pegar 5, marca mais um ponto para o time dos homens. Se não pegar, o ponto para o time das mulheres. Faltam 21 segundos. Olha o relógio, olha o tempo. Faltam 17 segundos. 3 sabonetes. 3. Mais 2. Mais 2 e ponto para os homens. Mais 2 é o ponto para os homens. Faltam 10 segundos e 9. Tá terminando. Não vai marcar. As mulheres vão marcar esse ponto. Tá, tô vendo, as mulheres vão marcar. Luísa defende bem as mulheres, defende bem. Atenção, tempo esgotado. Ponto para as mulheres. Ponto! Vamos ver o que o Só Pra Contrariar aprontou em Uberlândia. Vamos ver.